to Vovô's channel. My name is Avery Valador. Like and subscribe to my Vovô's channel. Thank you, bye! Cantador local, muito conhecido, muito amigo de todos nós. Quando eles vejam aqui está António Azevedo, eu já te chamei, estás com o nome dela. Oh! Com quem então foi por trás? Eu ia dar-lhe um amarelo. E depois do António, Lénio Pereira. José Ribeiro. João Rodrigues. Fábio Oric. Oliveira. Apresentados que estão, de certeza todos vós reconheceram que há valores que não se podem subestimar neste palco para esta cantora. Tenho a certeza absoluta que vocês vão fazer um brilharete como têm feito em muitos outros lados. Cantigas ao desafio às vezes não são fáceis. Mas os bons intérpretes transformam estes momentos em momentos bastante agradáveis. Já viram todos eles? Eu vou dizê-los de novo: António Azevedo, Lénio Pereira, José Ribeiro, João Rodrigues, Fábio Urique e Bruno Oliveira. Ficam aqui no palco, ficam aqui no palco, não para se degladiarem, mas como amigos, darem uma lição a nós do que é cantar ao desafio. António Azevedo e Lénio Pereira para a primeira cantoria. Os tocadores vêm aí. Vêm aí, não é? Vêm, vêm, vêm. Deixa ver se eles não se descalçaram como ontem. Manuel Ávila. E o Lénio Azevedo. Para todos vós, Lénio Pereira e António Azevedo. Oh, temos o nome, não é? Cada idade. De vez em quando acontece. Quem vai tocar? Manuel Ávila e o Tami vá lá para fora. Ok? Tudo bem? Vamos a sorrir. Boa noite, sala de encanto. Boa
companhia. Vamos dar as boas-vindas a quem veio à cantoria. É noite maravilhosa, depois de um longo dia, tanto cravo e tanta rosa que veio à cantoria. Que nos tragam maravilhas, é o que eu desejo à nossa gente, seja o povo das nossas ilhas, da Madeira ao continente. Oh, que a gente deseja, ouve-os cantar, povo amado, é que a cantoria seja o vosso inteiro agrado. Peço ao Pai onipotente sei que ele nada nega, que ilumine e na minha mente e a mente do meu colega. Eu quero
cantar é meigo e doce. Teve já Helénio Pereira, que tomara que fosse António desta maneira. Vais seguindo a tua meta, mas não te vejo no caminho. Tu não tens é feito e dieta, cada vez estás mais gordinho. Este mal não me consome, digo a ti e a mais alguém. Estou gordo, mas pereira não come, nada à custa de ninguém. Não disseste uma coisa justa, não sei se foi por maldade. Dizes que comes à tua custa, mas eu não sei se é verdade. Se este António saber quer, Pereira aqui não se atrasa. Como a mim e da minha mulher, que ela também trabalha para casa. Mas vou-te dizer, Pereira, não é para te dar má fama se continuas dessa maneira. Qualquer dia partes a cama. Pereira da Ribeirinha, te diz António na rua, quando eu partir a minha, hei de ir dormir para a tua. Para a minha podes vir, não te ponho a dormir no chão. Mas se quiseres ir para lá dormir, dormes na casa do pão. Pereira já não se atrasa, tu pensa bem, oh irmão. Quando vais à minha casa, te ofereço a casa do qual. Vou e dou-te um aperto de mão. Não me deixas vir cara rasa, não me
na casa do cão e não me ofereces a tua casa. Eu vou ver se me concentro. Dizem cavalheiros e damas que António da porta para dentro, olha que tudo são camas. Ter-te lá é um prazer. Parreira na casa minha, devias pensar em fazer uma dietazinha. Tu queres é cravar as unhas a cantar à minha beira. Diz lá tu como é que punhas de dieta este parreira. Eu vou-te dizer a mim, para saberes como é. Andar comigo quando eu vou andar a pé. Esta ideia não me conforta, parreira, agora até desdanha. Andas como a rosa morta, parreira, nunca mais te apanha. Mas isso de quem começa a passear no caminho, se não puderes ir depressa, então vai mais devagarinho. Acredita que eu comecei a comer menos um bocadinho, como ao foi que eu deixei a dieta pelo caminho. Mas para teres mais certeza, se quiseres meu elogio, quando te sentares à mesa, não deixes um prato vazio. Digo antes que me interrogues, a culpa foi da pandemia, foi das hambúrgueres e dos hot dogs e do pão da padaria. Comeste da padaria, eu te compreendo
do Parreira. Tão bem passei pela pandemia e isto da mesma maneira. Estás e eu tenho reparado. Estás até fraco, meu amigo. Parece estar enfezado. Não sei o que se passa contigo. Isto são coisas da vida. Há sempre quem comete enganos. Não é falta de comida, são é o peso dos anos. A vida é uma virtude. Beijou almas amigas. O que importa é saúde, o resto são só cantigas. Tu sabes bem que é verdade. Tanta coisa nos resta e a gente chega a uma idade que nem para comer presta. Então valha-me Nossa Senhora, se é seguirá como era agora que o fastigo está para vir. Tu não falas por maldade, meu colega cantador. Quando chegares à minha idade é que vais dar o valor. Não fujo à tua ideia, mas acredita que é assim. Depois de eu ter a barriga cheia, já qualquer coisa dá para mim. Vou fazendo a minha vassa. Ninguém me castiga. Não te queria em minha casa só para te encher a barriga. Eu cá tenho a certeza esta tua quadra é torta, porque me sentavas na mesa se eu cheguei.
ameaça à tua porta. Se chegasse lá o Pereira, tu podes ter a certeza. Ponha mais uma cadeira para te sentares à mesa. António, eu te quero bem. Tua ideia também sigo, porque qualquer mesa tem olha lugar para um amigo. Dava-te flores do meu jardim, das rosas que eu tenho, e o que eu tivesse para mim, eu dava. E a ti também, Espera da Ribeirinha, que se te sentas à minha beira, se por acaso fosse já minha, fazia-te da mesma maneira. Tu podes ficar alerta, eis a minha casa velha, porque eu tenho a porta aberta para tu entrares nela. Gosto da tua cantiga, foi firme como um rochedo, pois todos têm uma mão amiga no braço deste Azevedo. Talvez dou passos em vão, quando ando pela rua, mas estendo a minha mão a quem me estende a sua. Vamos findear o serão, outros darão continuação, farão o povo contente.
ao povo vou no serão. Que eu vejo neste espaço e nunca digo que não. E ao povo dou um abraço. E agora vou aos Ajalmas. Eu vou-vos pedir sem medo de formas calmas, para que não faças segredo e para que des muitas palmas ao António Azevedo. Digo ao povo que aqui veio com um sentido comum. Deram palmas sem receio. Foram dadas um por um. Vá-los de vir e dilhas ao meio, metade para cada um. António, que agonia, nós vamos se apressar, vamos ir à correria a outros dar lugar, terminar a cantoria que a guerra está a começar. Terminar é nosso destino. Quem está nos seus lugares, vou pedir de modo fim. Para os ares e darem muitas palmas ao Tim e ao Cedive Soares. Adeus, oh, o sala de encanto, para seis ramalhetes de flores, para enfeitar com encanto, sois lindas rosas primores. Deus vos cubra
o seu manto. Viva a casa dos Açores e viva o Espírito Santo. Boa noite e obrigado.